Sério, Bettina? Sério, sério. Fala, Guinness. Hoje eu tava aqui, acordei cedo hoje, que minha geladeira tava fazendo um barulho às 5 horas da manhã. Inclusive, ó, minha água tá aqui aberta para minhas gatas beberem, que elas derrubam todo o meu potinho aqui no chão. E aí depois eu tenho que colocar água para elas beberem na torneira, porque elas gostam de beber água da torneira. Já acordei então, 5 horas da manhã, já tomei meu banho e tá aqui um dia lindo hoje. Quer dizer, Curitiba nunca é um dia assim tão bonito, né? Acho que tá bem estourado aqui, vocês não vão conseguir ver. Mas um dia nublado, como sempre, aí em Curitiba. Eu parei aqui e tava fazendo algumas reflexões sobre o meu dia. Vou conversar um pouquinho com você. De uma maneira um pouco diferente, usual do que a gente faz, né? Mas tava aqui refletindo e chegando à conclusão que nem sempre o que a gente quer acontece, né? Acho que esse é um grande dilema da nossa vida. A gente corre, corre, corre por algumas coisas, mas nunca acontece no tempo que a gente quer, da forma que a gente quer. E faz parte. Eu não vou passar café hoje porque eu não gosto de café. Então, assim, eu até tomo café, mas não é todo dia que eu tomo, quer dizer, é quase nunca eu tomo. Eu prefiro Coca-Cola. Isso é um problema sério, né? Coca, ajuda nós aí, patrocina, porque a gente gasta uns 300 de Coca no mês. 7 horas da manhã agora, daqui a pouco vou começar meu dia, vou organizar algumas coisinhas pro canal, vou gravar o vídeo de hoje também, que vai ser continuação desse nosso papo aqui. Mas é isso aí. Foque no que vocês querem, mesmo que não seja na hora que vocês querem. Uma hora vai acontecer, galera. Vamos aí tomar um cafezinho da manhã. As minhas gatas devem estar destruindo o meu escritório, porque eu deixei a porta aberta. Deixa eu até ver o que está acontecendo. Ah, Bettina. Isso. Se coça bem na hora da filmagem, vai. Dá um oi pra galera aqui, B. Ó, pra quem não conhece, é Bettina cinza, Catrina essa de trás, aqui, ó, mais escurinha. Tá até com medo, né, meu amor? Nunca viu uma câmera, bebê? E a Bettina está tentando pegar aqui a cinta da câmera. É isso aí, galera. Vamos lá. Fazer nosso café aqui. Na verdade, vou esquentar o que sobrou de ontem, né? Mentira, gente, mas meu pai, a gente teve comércio aqui na cidade onde eu moro por um bom tempo e vou colocar em mim aqui. E a gente assava frango nos domingos, sabe? Tipo, tinha aquelas máquinas que assava frango nos domingos. E a gente fazia uma farofa que colocava dentro do frango com miúdos, assim, né? Era carne moída e os miúdos do frango, coração, bacon também, né? Que não é miúdo de frango, mas é bom. E moela, essas coisas. E aí, a gente gostava de comer aquela farofa pura, porque não é uma farofa, tipo, seca, é uma farofa molhadinha. E aí, de vez em quando, eu faço pra mim. Eu fiz ontem e, cara, vocês não têm noção, mas é muito bom comer isso daqui no café da manhã. Bom mesmo. Pra quem duvidou que era comida de prisão, olha só. É comida de prisão mesmo. Eu nunca tive na prisão, né? Mas eu acho que não deve ser tão bom, porque a minha comida aqui é boa. E é isso, vou pegar meu gole de coca aqui. Hoje tem bastante coisa pra fazer. Tanto do meu trabalho,
quanto do canal e minhas coisas particulares. Uma novidade para vocês, minha empresa vai estar no Big Brother Brasil, então tá uma loucura. Tá uma loucura, loucura, loucura. Pra quem lembra aí, o ano passado tinha o Big Brother, tinha o PicPay, né? Esse ano a minha empresa vai estar no lugar do PicPay. Vamos saber aí algumas provas. Vocês são viciados em Big Brother ou não? Tem que ter preconceito, né? Não gosta de Big Brother. Mas vamos combinar que é uma boa distração. Eu gosto. Inclusive, no ano passado já era motivo de muitas reuniões na empresa. Conversar sobre o Big Brother. A gente tem que passar o nosso tempo, né? Não é só trabalho, tem que se divertir também. Acho que é isso, né, galera? Por hoje, já podemos começar. Bora, Bi, bora! Ó. Uma tentada. Muito tentada. Vou apagar essa luz aqui. Vou economizar energia, né? Porque eu não sei aí onde vocês moram. Mas, inclusive, invistam na Copel, que é a empresa aqui do Paraná. Tá cobrando caro. Galera, eu tenho que trancar meu escritório, gente, todo dia. Porque essa danadinha aqui, ó, tá fugindo da câmera. Ela consegue abrir a porta, galera. Você não tem noção. Ela pula na porta e consegue abrir o trinco. Pera aí. Vou trancar, senão, pra vocês não acharem que é mentira, eu vou trancar. De vez em quando vocês não escutam uns barulhos, tipo, pulando na porta nos vídeos. Eu tô gravando, ela faz isso às vezes. É ela pulando aqui e tentando abrir o escritório. Pra quem nunca conheceu minha estante, olha aqui, galera. Né? Fica ali no fundo dos vídeos. Tem alguns personagens do Super Mario, sou muito fã. Inclusive tem um Nintendo aqui, desse, um Game Boy. Tenho também um Super Nintendo tradicional. Aqui, ó, se vocês quiserem, né? Um dia vamos chegar na placa de 100 mil, que é meu cofrinho. Alguns livros aqui, ó. Muito bom. Leiam. Ler faz bem, galera. Mas a gente tem também o lado da bagunça, né, pessoal? Olha só isso aqui. Aqui tá toda a minha bagunça acumulada, pacote, enfim, né? Coisas que não cabem no apartamento. Como vocês sabem, eu moro num apartamento e não cabe muita coisa, né? Meus quadrinhos aqui, ó. iPhone 3GS, eu mesmo que fiz. Aqui eram meus globos de neve das minhas viagens, mas como vocês podem ver, não tem mais nenhum inteiro, porque... Exatamente. Gatos. Meus gatos quebraram todos. Mas é isso, né, galera? Eu acabei de ver que meu computador tá no quarto. Agora sim. Vamos colocar aqui. E vamos começar o nosso dia, né? É isso aí, galera. Vocês sabem que pra gravar um vídeo, é isso, galera, ó. É, os passarinhos cantando. Isso me lembra de uma cena, inclusive, do Big Brother. Chicote estralando. Moto estralando também. Lembra de uma cena do Big Brother. Mas, como vocês podem ver, até a iluminação é uma coisa que não é assim... tão fácil. Vou mudar a iluminação pra cá porque vocês estão me vendo muito brilhoso desse lado aqui, mas desse lado tá faltando luz, né? Aguenta aí, aguenta aí. Ah, galera, eu tô com preguiça hoje. Então eu vou ligar esse aqui mesmo. Vou ligar meu sabre de luz. E vai ser isso. Vocês vão ver hoje um pouco aqui de como é os bastidores na prática de um canal do YouTube. Não dá uma corzinha branca, né? Opa, não, flash não. Sabia que se você quiser imitar o sol, você tem que usar 5.600 Kelvin? Vamos ver agora, tá demais, né? Agora tá bonito. Agora tá bonito. Dei uma equilibrada na luz aqui.
E a gente já pode começar, depois que eu terminar minha coca, a conversar um pouquinho. Eu não sei se vocês já estão sabendo, mas a gente tem aí. Criei alguns. Criei acho que há um mês atrás, mais ou menos, mas não tinha trabalhado tanto, mas a gente começou a trabalhar firme, inclusive hoje. Mandei um e-mail pra galera bem legal aí. Eu vou ter que fechar a janela aqui rapidinho, porque senão vai ficar carro, barulho de carro passando. A galera sai pra trabalhar de manhã. E aí. Já viu, né? Até o BenTV ali, o BenTV não para de cantar. E esses barulhos ficam no nosso vídeo depois. E vocês vão lá no comentário e falam assim: Jorge, teu som tá horrível. Brincadeiras à parte, a gente sempre tenta melhorar, né, galera? Tem que ir comprando as coisas. Eu não tô usando esse meu microfone aqui, porque, por incrível que pareça, ele não é tão bom assim para gravar. Ele fica um chiado bem ruim no fundo. Que é esses microfones do Paraguai, da China. Bem sem vergonha mesmo. Então eu acabo gravando com o áudio da câmera mesmo. Preciso comprar um áudio, um microfone pra câmera. Mas me perdi. Lembrei. Tava falando aqui que há um mês atrás, mais ou menos, eu criei aí uma newsletter. Criei um link que tá aqui na descrição, onde você vai lá, você vai agora clicar no link. Olha lá, desfocou. Agora eu não sei se eu tava focado, se eu não tava focado. Então, essa é a vida dura de um YouTube, galera. Que agora eu já não sei se tava focado, se não tava, vou ter que gravar de novo. Vamos gravar de novo. Pra quem não sabe, há um mês atrás, mais ou menos, aí eu criei uma newsletter que o link tá aqui na descrição. Você vai parar tudo agora, vai clicar no link e vai lá se cadastrar, colocar seu e-mailzinho bonito. Aquele e-mail mais lindo, né? A gente vê essas propagandas e coloca seu e-mail mais bonito aqui. Mas eu não vou ficar te enchendo o saco querendo te vender curso, tá? Pode ficar tranquilo. É mais ali onde eu compartilho um pouco do meu dia a dia. É um pouco da minha filosofia, meu modo de pensar. Eu gosto de escrever, então também indico lá livros, indico blogs, indico posts que eu li, achei legal. Deixo várias coisas ali para vocês estarem dando uma olhada no dia a dia aí, que eu sei que vocês vão gostar, beleza? Se inscrevam lá, galera, porque tudo que a gente faz aqui no canal, tudo que eu faço, é com muito carinho e muita dedicação. Então, assim, é muito gratificante receber mensagem de vocês aqui no canal, porque é isso que estimula a gente a continuar fazendo. Obviamente que a gente tem um retorno financeiro, mas é irrisório, né? É irrisório o retorno financeiro perto do que eu ganho no meu trabalho, do que eu ganho com outras coisas. Então, assim, então realmente eu faço daqui porque eu gosto de ajudar e gosto de sentir e ter vocês aqui perto também. Essas mensagens com certeza são gratificantes e animam a gente a continuar no caminho certo. E sobre o que que a gente vai falar hoje, Jorge? Porque você já passou 5 minutos do seu vídeo falando sobre nada. Ou sei lá quantos minutos, galera, porque eu já gravei uns 20, né? Mas a gente corta na edição e vira. Não faço ideia quantos minutos isso vai virar. Mas acredito que mais ou menos uns 4, 5 minutos já se passou de vídeo. E eu, sinceramente, não sei o que eu vou falar hoje. Por isso que eu tô enrolando bastante. Às vezes é difícil criar conteúdo porque você fala, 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 fala. E tem hora que você tá sem criatividade, galera. Sem criatividade. Mas eu separei ontem, enquanto eu tava fazendo algumas coisinhas do canal, um tema aqui, e eu vou consultar aqui no meu Notion, porque o Notion é muito bom para você salvar suas ideias. E o tema que eu tinha colocado aqui era o medo de não conseguir. Exatamente. A gente fez uma live na segunda-feira à noite, e muitas pessoas têm uma dúvida. Foi perguntado na live, mais que uma vez eu, inclusive. E é uma coisa que me perguntam sempre também, perguntaram em outras lives, que é a questão de quando eu começo a trabalhar, as pessoas têm muito aquele receio de será que eu vou conseguir dar conta? Será que eu vou conseguir entregar minhas tarefas? E isso gera uma ansiedade na gente, né? Acho que todo mundo, quando tá na tua fase de estudo e se preparando para conseguir uma vaga, tem essa ideia ali, tipo, será que eu vou conseguir entregar alguma coisa? Será que vai dar certo? E olha, o que eu tenho pra dizer pra vocês é que a gente sempre vai ter esse pensamento, né? Pra mim também foi assim, porque eu nunca tinha trabalhado com tecnologia, tinha trabalhado com outras coisas. Pra quem não sabe, eu sou formado em direito, então assim, já advoguei na minha vida, já tive empresa. E com essa base ali, eu acabei decidindo ir pra programação, que é uma área que, assim, por mais que eu sempre gostei de tecnologia, tinha afinidade com computadores e tudo mais, nunca tinha escrito uma linha de código. Ou melhor, uma linha de código eu já tinha escrito, porque antes de fazer direito eu comecei a fazer engenharia da mecatrônica.
Mas fiz só um semestre e era, sei lá, 15 anos atrás. Depois nunca mais olhei pra nada. Então eu peguei aquilo, comecei a estudar. E com certeza vem esse medo, né? Da gente ter que se provar de, cara, será que realmente eu vou dar conta de fazer alguma coisa? O que acontece às vezes é que as pessoas têm velocidades diferentes, tá? E isso é importante. Algumas pessoas vão entrar na empresa, vão começar na sua primeira semana, segunda semana ali, conhecer o projeto, conhecer mais sobre como as coisas funcionam, porque leva um tempo de adaptação, né, galera? É normal isso, os seus primeiros 20 dias ali, 15, 20, 30 dias, eu diria até 2 meses mais ou menos, a empresa não espera muito de você. Ela sabe que você está se adaptando, que você está conhecendo as coisas, você vai fazer tarefas pequenas, vai entregar coisas muito pequenas, mas para você ir sentindo o feeling de como as coisas funcionam, até você começar a assumir um pouquinho mais de responsabilidade, você vai ver que isso acontece de uma forma muito natural. Porém, todavia, entretanto, algumas pessoas são mais rápidas nesse crescimento, e eu acho que isso é uma coisa que é importante. Talvez pode ser pela afinidade com programação, com código, com tecnologia. Talvez porque estudam mais, você gosta mais do que fazem. Isso é uma coisa que eu acho que é um ponto bem importante. Quando você gosta do que faz, você quer cada vez mais melhorar e se aprofundar e fazer aquilo de uma forma melhor. Então isso também conta ponto. Porque eu lembro que no meu primeiro ano, na empresa que eu trabalho, foi contratado muita gente e algumas pessoas foram demitidas. Então assim, foram poucas, claro. Mas o meu ponto de vista foi porque elas não conseguiram evoluir tão rápido quanto as outras pessoas. E por mais que a empresa te contrate júnior, cru, sem uma experiência de mercado anterior, você vai precisar entregar algum valor, né? Talvez não no primeiro, no segundo mês, no terceiro. Talvez não no primeiro mês, no segundo mês, no terceiro mês, como eu tô falando. Porque nesses meses a empresa não espera nada, mas depois de 6 meses, 8 meses, você tem que começar a gerar algum valor para a empresa. É o que a empresa espera, né? Porque ela tá te pagando ali um salário razoavelmente bom, falando do mercado brasileiro. Então, assim, ela espera que você entregue alguma coisa a partir de um tempo. É normal, até mesmo quando você sai de uma empresa e entra em outra, você ter esse tempo de adaptação. Porque uma empresa, quando você muda de empresa, muda tudo. Muda, às vezes muda alguma coisa na stack, alguma tecnologia que você trabalhava num lugar não trabalha no outro. Uma empresa, por exemplo, usava, sei lá, REST API, a outra usa GraphQL, então você vai ter que, né, se adaptar ali um pouquinho, porque às vezes não é o teu dia a dia. Por mais que você estude, saiba fazer os dois, é diferente você estar trabalhando com aquilo todo dia, né? Vai ficando cada vez mais automatizado. Então, mesmo o sênior, uma pessoa que tem mais experiência, quando muda de empresa, ela vai ter esse tempo de adaptação. Mas para o júnior, que é a pessoa que está entrando, o que é esperado é que com o tempo, depois de um tempo, ele comece a produzir. Eu acho assim, baseado na minha experiência, que é uma coisa muito tranquila, tá? Que todo mundo consegue fazer isso. Realmente é só você querer. Acho que, tipo, essa evolução não vem quando você não busca, tá? Porque se você é uma pessoa interessada, conversa com as pessoas, busca entender os problemas e resolver os problemas, é muito natural que você tenha uma evolução bem bacana aí no teu primeiro ano, inclusive com aumento de salário, que é também comum acontecer, porque a gente sabe que o mercado, apesar de estar um pouquinho difícil a entrada de júniors nesse ano, nesse final de ano exclusivamente que eu tô falando, provavelmente no próximo ano a tendência é melhorar um pouco e voltar ao que estava sendo, né? A gente veio de algumas crises aí globais, guerras e tudo mais, e isso acabou afetando um pouco a economia como um todo. E por isso acabou pausando a contratação de algumas empresas. Mas, como eu digo, sempre tem vaga, porque onde eu trabalho tem, e algumas empresas de colega que eu conheço também tem, mas as empresas hoje estão querendo mais ali um nível pleno, elas estão dando uma segurada, às vezes, na contratação de juniors, né? Por isso que tá um pouquinho mais difícil de entrar no mercado nesse momento. Mas não é por isso que você tem que parar de estudar, sempre digo, tem empresas contratando, só tem pouco menos, mas ainda assim são muitas, né? Mas voltando ao nosso assunto aqui, essa questão do medo, né? O que eu digo pra vocês é que se preparem, estudem, tenham ali a capacidade de resolver as entrevistas técnicas, né? Porque se você resolve o que tem numa entrevista técnica, muito provavelmente você vai conseguir trabalhar bem tranquilo, pelo menos no começo dentro dessa empresa. Então é por isso que eles fazem esses testes também, para você saber se você tem ali o mínimo de conhecimento para conseguir resolver os problemas do dia a dia. As pessoas que estão no time também vão te ajudar. Provavelmente nesse time também tem outros juniors que entraram há 2, 3, 4 meses, e a galera sabe ali que nesse primeiro momento você precisa de um auxílio, então você vai ter as pessoas que vão te auxiliar também, isso é normal, acontece. E o bacana é que com o tempo você vai ver essa evolução em você
e também nas outras pessoas, porque você consegue observar muito bem pra onde o teu time tá indo, né? Pra onde as pessoas estão caminhando, porque é uma evolução conjunta. Cada vez a régua vai subindo mais, né? Mas todos vão subindo junto. É, obviamente que infelizmente quem não sobe vai ficando para trás no meio do caminho. É muito difícil, pessoal, ter uma demissão nessa área, mas realmente se a pessoa, né, não demonstrar interesse, for uma pessoa que preguiçosa, que não trabalha, que não faz suas coisas, obviamente que ela vai ter ali um momento em que o time, né, não vai querer mais aquela pessoa. E ainda mais hoje que a gente tem essa liberdade, muitos dos empregos na área são home office, então você tem a liberdade de não trabalhar, eu diria, de ficar o dia inteiro sem fazer nada se você quiser. É muito difícil alguém te cobrar. É obviamente que em algum momento vão começar a te cobrar, mas se você ficar um dia, dois dias sem trabalhar, às vezes as pessoas nem sabem, né? Você pode usar o teu celular, ficar ali usando os aplicativos de conversa da tua empresa. E só que esse não é o ponto. Você tem que produzir, entregar as coisas, porque isso é a responsabilidade que você vai criando. Quanto mais responsável você é, mais coisas vão te dando, mais projetos maiores você vai pegando, até o momento em que você realmente se torna ali dono de um produto, né? Você começa a virar referência dentro de alguma coisa na sua empresa. Então, tem um problema acontecendo aqui na área X. Quem cuida da área X é o fulano. Fala com ele lá que ele tá mais por dentro, sabe o que tá acontecendo. E isso vai acontecer também, galera. Depende de vocês ali pegar e começar a realmente produzir algo e assumir a responsabilidade. Uma palavra que eu acho que é importante, né? Responsabilidade. Isso é uma soft skill, na minha opinião. Não é uma coisa de código em si, porque você ter responsabilidade por algo, não necessariamente você precisa saber codar muito bem, né? Você precisa resolver os problemas. E os problemas, às vezes, nem sempre são de código. É o que eu costumo dizer sempre aqui. A minha luz ali já começou a estourar um pouco, né? Deixa eu baixar ela aqui. Mas acho que tá bom, assim. A gente já tá com bastante iluminação. Aqui, pra quem não sabe, ó. Controlinho. Controla minha lâmpada. Eu me perdi onde eu tava falando, mas espero que vocês tenham entendido aí um pouquinho do que eu queria passar pra vocês. E, resumindo, não tenham medo de se arriscar, isso é importante. Porque você tá ali no começo, principalmente pra errar, e as pessoas vão errar sempre, a gente erra todo dia. Mas quanto mais você se arriscar no começo, mais você vai crescer na tua carreira, mais você vai se expor a coisas novas, e isso vai ser importante pro seu crescimento. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo um pouquinho diferente. Falei aqui muitas coisas e talvez não tenha falado nada, mas é isso, pessoal. Hoje eu tava aqui num dia querendo fazer alguma coisa diferente. E se você gostou, você vai deixar seu like, vai comentar aqui que gostou, pra mim saber se eu continuo fazendo esse tipo de vídeo, meio vlog, meio não vlog, e vai deixar aí embaixo uma xícarazinha de café. Nem sei se tem um emoji de xícara de café, mas se vira aí, deixa alguma coisa nesse sentido. Valeu, galera, até a próxima!